Presta atenção nessa história. Nós temos as imagens aí, Ruiter. Presta atenção nessa história. Agenor e Filó. A amizade entre fazendeiro do Amazonas e capivara viraliza na internet. Gente, tá aí as imagens. Nos últimos dias, um vídeo que mostra a amizade de um fazendeiro do Amazonas e sua capivara de estimação viralizou, pois é, virou meme. O Agenor Tupinambá, de 23 anos, como você viu aí, ele já pulou no rio com a capivara, tá aí, olha a capivara, maior sorriso do mundo. Pensa numa capivara feliz. Agenor, portanto, mora em uma fazenda em Altazes, no interior do Amazonas. Nas redes sociais, ele mostra parte do dia a dia, como você pode ver aí algumas imagens, tá aí o Agenor brincando, se divertindo. Olha só a capivara, essa é a capivara famosa, se for candidato a alguma coisa, ganha eleição. Essa é a Filó. Então tá aí brincando com ele, se divertindo com ele, com o Agenor. Essa história virou uma celeuma danada. Isso envolveu o Ibama. Prenderam a Filó. Aí emocionou muita gente. Era choro pra lá, choro pra cá, por causa dessa capivara. Ô, gente, se fizesse isso com todos os animais, com toda a humanidade, a mobilização que foi feita em torno dessa capivara, o Brasil se transformava da água para o vinho. A gente ia virar o paraíso sem aquela cobra que amedrontou Adão e Eva e fez aquela tragédia toda com Deus. Então, tá aí essa história do Agenor com a capivara Filó. Então, o que é que acontece? Vem uma denúncia, manda prender a capivara. Segura a capivara. Aí, preste atenção. Essa capivara, presta atenção na história, essa capivara ela foi apreendida pelo Ibama. Usaram até, se não me falha a memória, um helicóptero para apreender a capivara. Aí entrou uma deputada no meio, né? Veja agora essa imagem aí, quando foi liberar, não, não é essa mais não. Agora é com áudio, Ruiter, se tiver aí. Aí o que acontece? Chega uma deputada e entra, né, já gritando e virando aquela confusão. Preste atenção agora da imagem, na hora de libertar a Filó depois da confusão toda. Prende, não prende, solta ou não solta? Poder da notícia. Eu não vou falar aqui pra você, não. Não, não, você já tem vários dias, doutor. Vai fazer justiça. Eu tô e eu vou me ajoelhar de novo. Eu quero que soltem ela. Me prende, então, doutor. Me prenda. Não toque em mim. Quem tocar em mim vai levar o murro na cara. Eu vou embora. Saia. Eu tenho que sair de quê? Por que ela não pode entrar? Olha ele rindo, cara! Não, vai pra entrada. Filma aí! Rodrigo, tira esse cara daqui! Deixa eu te falar uma coisa, eu sou autoridade. É só cumprir. Vocês têm que cumprir o que eu tô falando. Bora puxar eles aqui, cara! De quê? Calma, Jana. Deputada. Calma, Jana. Vocês não podem tocar nela, não podem. Não, calma, Jana. Tira ela, mano. Não peguei nada, não, de vocês. Bora. A gente vai fazer a fiscalização agora. Vamos fiscalizar. A gente precisa fiscalizar. Eles vão doutor. Ter que deixar a gente entrar. Vem. Respira. Filma a cara deles. Doutor, não. Cara, eu sou de boa. Vocês sabem que a gente tá certo. Tá. Vocês sabem que a gente tá certo. Eu vou denunciar vocês. Calma, então Joana. deixa eu entrar de saco a Filó. Calma, calma. Cara, vocês vão ser responsabilizados. Eu não quero fazer isso com vocês. Calma, calma. Vamos fazer a fiscalização. Não, para. Não é essencial fazer a fiscalização agora, deputada. Deixa eu aqui, gente. A gente é da fiscalização, sim. Quem é da fiscalização? Por favor. Quer pegar biscoito aí, não tem nada. Para! Pronto, a capivara foi solta. 18 horas e 42 minutos. Gente, você viu aí a deputada?
Deixa eu ver o nome. É Joana Dark, ela é deputada estadual do Amazonas. Ô, Joana Dark, não é assim não. O pessoal do IBAMA não tem nada a ver. Tem que ter lei, né? O pessoal do IBAMA está cumprindo lá o que determinou a justiça. Na verdade, não precisa gritar, não precisa disso. Às vezes está até se aproveitando da situação. Agora, eu fico imaginando o seguinte, se esse caso da Filó fosse uma preocupação com todos os animais do Brasil, era uma benção, né? Essa capivara, gente, ela está no habitat dela. Quem conhece um pouco o Amazonas sabe como é a relação lá. A capivara não está na casa do Agenor. A Agenor que está na casa da capivara. Criaram uma relação de amizade, de carinho. A lei, ela existe lá. Existe a lei, mas existe também a interpretação da lei. A lei diz assim, todo cidadão brasileiro tem direito à educação, saúde, moradia. A gente tem isso? A gente tem isso? Fala a verdade. Todos nós temos direito? Temos esse direito? Não. Então está lá na lei, ó, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo com o animal silvestre, enfim. Mas ele não está interferindo lá, porque o animal está no seu habitat. Na verdade, é o Agenor que está no habitat do animal. A gente, toda essa celeuma, isso teve uma repercussão, gente. Tem uma repercussão nas redes sociais que não acaba mais. Então tem umas coisas, tem que ter bom senso, equilíbrio, sensatez, né? É transformar uma gota num oceano. Tantas capivaras que estão abandonadas, hein? Tantos cachorros, gatos estão abandonados, tantos mendigos, né? Quantas pessoas estão aí excluídas da sociedade e a gente não vê tanta mobilização, a gente não vê tanto esforço, tanta luta, né? Agora, quando tem um caso específico que dá ibope, aí todo mundo quer ser o pai da criança.